Oi, meus amores, tudo bem com vocês, gente? Bem-vinda a mais um vídeo no canal. E o vídeo de hoje é um vídeo que vocês gostam muito e eu também gosto bastante, que é de comprinhas do mês de maio de 2019. Estamos indo fazer as compras e vou mostrar tudo para vocês. Então, antes de mais nada, não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal, comentar aqui abaixo, ativar o sininho das notificações e. De Minas, se estiver procurando aí, Canto de Minas, estamos aqui no Paraná. Gosta de passado. Leite fermentado no Canto de Minas. Tá barato hoje. Isso aqui, ó, tá R$13,99. Mais barato. Eu ia até levar, isso aí é novo aí, ó. Mas isso aqui é pra lavar banheiro. Gente, eu ia levar esse feijão, mas não desisti. Achei ele bem feio, sabe? Olha aí. R$2,29 leite, esse R$2,55, R$2,45, R$13,9, R$2,90. Acho que o Jussara que tá mais em conta mesmo. É. Gente, essa batata e essa são muito boas. Essa de lá, ó. Vou levar essa aqui hoje que ela tá na promoção. Nem na promoção, tá mais barata, R$13,90. Então tem que voltar lá na coisa de novo ali, ó. Bom, meus amores, nós fizemos as compras das carnes no açougue, depois de passar no supermercado. Eu vim mostrar pra vocês o que a gente trouxe. E com valores, claro. E também passamos no sacolão. Primeiro, a gente comprou carne moída de acém, que deu R$14,85, 1,62 kg. Essa linguiça aqui, que é de pernil moída a linguiça, ela deu 948 gramas, R$9,45. Compramos também carne de boi acém para cozinhar, deu 962 gramas e deu R$13,45. Compramos também, então estamos gostando bastante de comprar carne de porco de costelinha. Esse aqui deu 994 gramas e deu R$12,90.
compramos também carne de boi patinho, bife, 982 gramas, 18,64. A gente geralmente compra de chão de dente, só que porém não tinha, a gente optou por esse que estava na promoção, de 18,98 kg. Compramos filé de peito, 1,322 kg, deu 15,84. Carne de pernil em pedaço para poder fritar, 7,86 que deu, 788 gramas. E por fim, contra filé, 500 gramas somente, só pra gente ter, porque tava bem carinho, tava 25,98 kg, tá vendo? Aí deu 556 gramas, 14,44. E essas foram nossas compras de carne do mês. Lembrando que, por exemplo, eu compro sempre lombo, né? Ainda tem aqui, ainda vou até mostrar pra vocês as carnes que aqui ainda tem. Também é coxinha de frango ou outros tipos de carne eu compro no supermercado, que eu já vou mostrar pra vocês. Então, no sacolão foram isso. E aí, tá aqui o cupomzinho fiscal, ó. Todos os itens. E deu R$ 107,44 lá no sacolão, tá? Lá no sacolão, no açougue. Então, bora ver as coisas do sacolão agora. Bom, meninas, de verduras e frutas foram esses aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Comprei esse cachinho de uva, que eu não posso ficar sem uva. Repolho, laranja, abobrinha Itália, banana prata, mamão, manga, eu também não posso ficar sem manga. Batata, eu peguei dessa vez essas batatas maiores. Limão, alho, um pimentão, tomate, eu peguei mais verdes assim pra poder durar mais e também tava na promoção, beterraba, abacate, cenoura, pepino, uma cebola grandona, porque eu já tenho duas aqui. Mandioca, essa daqui tava linda, gente, tava novinha. Mexerica, não sei se alguns lugares falam tangerina, não sei, aqui é mexerica. E aqui de folhas eu comprei alface, cebolinha e couve. E foram isso, as verduras e frutas que eu comprei dessa vez, no começo do mês, né, depois eu reponho. E esse daqui, a notinha, não sei onde foi parar, gente, mas deu 44 e pouquinho, quase R$ 45. Achei que ficou um preço bom, porque os últimos meses tá ficando um pouquinho bem mais caro. E esse mês eu comprei bastante coisa e deu R$ 44. E é isso. Bom, meninas, chegamos em casa e agora vou mostrar pra vocês tudo que a gente comprou. Vou fazer uma visão geral primeiro. Aqui tá todos os frios. Produtos de limpeza, biscoito. Então vamos lá. Vamos começar pela mesa aqui. Compramos uma mistura de bolo de chocolate, uma farinha de rosca e uma farinha de mandioca com bacon, sabe o bacon? Essa farinha é muito boa. Compramos batata estrofina, já tá até aberta, que a gente almoçou. Dois extratos de tomate, eu comprei dessa Quero aqui, nunca comprei, não sei se é boa. Suco. Três creme de leite. Dois leites condensados. Cerveja do marido. Essas pururuquinhas aqui que são deliciosas, já falei pra vocês. Compramos também desse suco aqui também que a gente nunca comprou antes. Um de laranja e um de abacaxi com hortelã. Dois cafés de 500 gramas cada. Um pão integral e um tradicional. Um macarrão fidelinho e daquele ali de ninho. Um fermento em pó. Quatro sardinhas. Aí eu comprei essa canela em pau. Ervas finas. Lemon pepper. E aqui embaixo tem duas pipocas. Vindo pra cá tem um feijão. E o meu sequitos, né? Que é esse biscoitinho muito bom. Dois salgadinhos e um açúcar de 5 quilos. Aqui, uma farinha de trigo. Seis leites.
estava na promoção, igual mostrei pra vocês lá. Dois óleos, uma Pepsi e uma suquita. Então, aqui na mesa foi isso. Vindo aqui pros frios. Aqui nos frios temos uma batata congelada de 2 quilos, um pão de queijo de coquetel, uma massa de pastel, essa margarina aqui para poder fazer bolo, receita, 2 requeijão, 2 grego desse aqui de morango, uma linguiça calabresa, um pedaço de bacon, 2 nuggets de 300 gramas cada, uma manteiga dessa daqui, um leite fermentado, um iogurte de vitamina de frutas, couve-flor, mandioquinha, aqui é franga passarinho congelado temperada, 2 presuntos esse aqui, uma mussarela deste daqui e uma mussarela dessa em pedaço. Essa aqui é para fazer lasanha. Vindo para cá, aqui embaixo temos 2 ovos de 20 unidades cada e papel higiênico. Aqui são todos os biscoitos e a papel toalha. E aqui no produto de limpeza temos como é que fala, gente? Corrente desse aqui, ó. Tipo no cachorro, que eu esqueci o nome agora. Coleira. Uma água sanitária. Um negócio desse aqui que eu nunca comprei, mas eu tava precisando pra poder lavar a roupa branca. É alvejante, cloro ativo. Alveia tira mancha, desinfeta. Um inseticida, esse aqui é muito bom. Um álcool desse aqui, eu comprei esse aqui com eucalipto. Um sabão em pó desse aqui, mais baratinho, pra poder lavar banheiro. Esse negocinho que eu sempre compro, eu falei pra vocês que é muito bom de colocar no vaso. Um presto-barba feminino. 5 sabonetes da Johnson's. Um saco de lixo. 4 creme dental. E um sabão em pó da Tixa. Primeira vez que eu compro este. Então, essas foram as nossas compras do mês de maio de 2019, ó. Desse jeito aqui. E agora eu vou mostrar pra vocês o valor total. E aí a lista ficou bem grande, ó. Deu 119 itens. E o valor total foi de... Deixa eu focar. R$441,24. Nós compramos bem mais coisa do que o normal. Tô tentando entender porque a gente comprou de a mais aqui. Mas foram essas nossas compras do mês de maio. Espero que vocês tenham gostado, tá bom? Bom, meus amores, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado das minhas compras do mês de maio. E é isso. Graças a Deus temos, né, condições de comprar nossos alimentos. Temos que agradecer a Deus todos os dias por isso. E é isso. Até o próximo vídeo. Fique com Deus. Um beijão e tchau!